e fogo que arde sem seguro. Saudades desses momentos, é lógico que sim, porque foram momentos extremamente importantes. Quero dizer, não é mais gosto. Eu vou começar o nosso programa de hoje por lhes contar uma história. Morra, ou Dantas, morra! I'm not one of the bottle. I think I'm a special one. Eu não sou um homem de muitas palavras. Falo o que os outros escrevem.